Comece a comandar. A dor de ser ignorado acaba quando você aplica o exercício 1, o enquadramento. Exercício 2, expansão vertical. Veja como elas ocupam o espaço aéreo e quem se encolhe desaparece. Quem expande, domina. Exercício 3, a blindagem. Movimentos firmes sinalizam que você tem limites claros. Sua postura é o seu primeiro escudo contra abusos. O Dance Connect alinha sua coluna com o seu valor. Respeito se conquista no movimento. Comente respeito e aprenda a se posicionar.